Sou o professor João Chiton e estarei apresentando aqui no Projeto Espiral 7 videoaulas relativas à técnica e à prática do violino. Esse projeto de aperfeiçoamento está vinculado ao Sistema Nacional de Orquestras Sociais, SINOS, que é uma parceria entre a FUNARTE e a UFRJ. Sou bacharel em Música pela Escola de Música e Belas Artes do Paraná e mestre em Música pela Universidade de Cincinnati. Atuo como professor na Universidade do Estado de Santa Catarina, UDESC, onde também coordeno o projeto de extensão Orquestra Acadêmica UDESC. Venho participando nesses últimos 20 anos como professor em diversos festivais nacionais. Também já atuei em conjuntos de câmara e como espala em várias orquestras. Traduzi para o português, pela Universidade Federal do Paraná, o livro A Arte de Praticar Violino, escrito por Robert Gehrle. Fica a dica. Vamos abordar nessa aula o estudo de cordas duplas. Como iniciar e desenvolver processos para o nosso aprimoramento. Podemos dividir nosso estudo em duas possibilidades, cordas duplas em posição fixa e com mudança de posição. Antes de iniciarmos o conteúdo específico, gostaria de recomendar muita prática de arpejos em duas oitavas, como nos exercícios do Savitch Opus 1, número 22. Nessa prática, iniciamos a percepção dos padrões intervalares em cordas alternadas, bem como o posicionamento peculiar dos dedos nas diferentes cordas. Um treinamento importantíssimo. Sem esse pré-requisito, praticar duplas fica bem mais complicado e frustrante. Podemos iniciar o estudo das duplas na posição fixa, e assim que tenhamos o controle da mudança de posição, já poderemos incorporar exercícios com oitavas, por exemplo. O primeiro fundamento para executar bem esse tema é o arco, pois podemos até desafinar o intervalo tocando sem um controle adequado, mesmo estando com os dedos perfeitamente alinhados na corda. Devemos cuidar muito da produção do som para a execução de duplas. Uma dica é direcionar sua atenção para a sonoridade da corda mais grave, regulando cuidadosamente o controle do apoio do arco. Vou demonstrar primeiramente o padrão de arco que trabalharemos quando estivermos estudando os intervalos. Começaremos com as cordas Lá e Mi, fazendo assim. Podemos também fazer esse exercício nas cordas Lá e Ré e Ré e Sol. Devemos observar o seguinte durante o exercício. Manter o ponto de contato entre o espelho e o cavalete, manter o apoio ou peso constantes e a velocidade adequada. Antes de fazer a demonstração, gostaria de apresentar duas nomenclaturas para designar as posturas de mão esquerda. A primeira é a forma, denominação criada por Ivan Galamian para definir a postura básica da mão quando os dedos 1 e 4, por exemplo, realizam os intervalos de oitava. Isto em qualquer posição. O segundo é a forma invertida, termo criado pelo professor Paulo Bozizio para descrever a posição inversa. Por exemplo, quando o primeiro e quarto dedos formam um intervalo de segunda. Então, recapitulando. Forma ou forma simples é quando não temos alteração na postura da mão. Para montar os intervalos nas duas cordas, como nos intervalos de quinta, sexta, sétima e oitava. Já para montarmos os intervalos de quarta, terça e segundas, devemos aumentar a supinação e posicionar a mão em uma forma invertida. Vamos usar a mesma sequência do arco e montar um padrão de dedos tom, tom, semitom, tom, para entender a colocação dos dedos na corda. Toque a primeira nota, repita e ligue a próxima. Assim. Realizaremos primeiramente os intervalos de forma simples e depois o de forma invertida. Para observar durante o exercício. Leve o tempo que for preciso para fazer a montagem da mão esquerda. Tenha tempo para imaginar o som das notas que serão tocadas,
colocar o dedo na corda, tocar e verificar se as alturas estão corretas, afinadas e com uma sonoridade adequada. Toda essa calma agora trará frutos duradouros no seu tocar. Deixe seus dedos leves, não aperte demais as cordas. Caso contrário, essa força demasiada causará uma fadiga antecipada. Use o apoio suficiente para interromper a vibração da corda na altura que colocou seu dedo. Caso tenha que ajustar a colocação do dedo na corda, primeiro relaxe o dedo até ele ficar encostado levemente na corda, como quando fazemos um harmônico. Escute o ruído que é produzido pela altura do dedo e ajuste até chegar na nota. Só volte a apoiar o dedo quando estiver certo da altura da nota. Bom, depois de bem realizado esse exercício, podemos seguir para o set de cálculos 1, número 23. Esses exercícios, o número 23 e o número 24, vocês podem fazer mais ou menos 3 ou 4 compassos. Mas se o compasso estiver muito difícil, pode saltar esse compasso. Faz uma marcação e deixe para um outro momento, quando você estiver mais confortável com a postura. Sugiro não fazer, em um primeiro momento, a indicação de semicolcheias, somente as de semínimas e colcheias. E lembre-se, leve o tempo que for preciso para ajustar o intervalo. Toque relaxado e confortavelmente. Agora, para realizar cordas duplas em uma sequência de mudanças, eu recomendo, antes de iniciar as escalas diatônicas, fazer escalas cromáticas, com um intervalo fixo nas duas cordas. Isso para o reconhecimento e memorização da altura da nota grave e aguda, bem como a fixação da forma do intervalo estudado. Esse processo construirá a relação entre os sons do intervalo e o padrão intervalar. É mais simples afinar sem termos que alterar os padrões de intervalo para cada mudança. Esse processo é diferente. Primeiro, escolhemos um intervalo. Vamos fazer oitavas. Realizaremos com o processo A, repetindo as notas com ligadura em cada mudança. Vamos fazer a escala cromática até a quarta posição partindo da corda solta Lá. Deixaremos todos os dedos nas cordas, montando o intervalo desejado. Muitíssimo importante é relaxar o apoio do dedo para cada mudança. Não faça glissandos ou arraste o dedo para ajustar o intervalo de cada mudança. Siga o processo de mudança de posição. Solte o apoio do dedo, mude de nota e volte a apoiá-lo somente quando estiver certo da altura correta da nota. Depois de fazer a sequência ascendente e descendente em cada corda, realize as duas cordas simultaneamente, repetindo o processo que fez anteriormente. Os próximos passos são ligar de 3 em 3 notas e de 4 em 4 notas, sempre repetindo a última nota e a primeira nota da ligadura. Ainda não troque de direção de arco durante as mudanças. Depois de segura a sequência, você pode fazer um exercício mudando a direção do arco durante as mudanças de 3 em 3 e de 4 em 4. Finalizado o exercício, você pode fazer um detaché. Primeiro,
faça esse exercício até a quarta posição. E depois podemos fazer uma escala cromática de uma oitava, de lá até lá. Agora, depois de consolidado o exercício no cromático, você poderá automaticamente realizar as escalas diatônicas e arpejos com muito mais facilidade. Você pode seguir esse procedimento para todos os demais intervalos. No Celtic Opus 9, em seus estudos preparatórios para cordas duplas, já temos uma variedade de exercícios mistos, excelente para complementar nosso estudo. Todos esses exercícios devem ser trabalhados com muita calma e sem preocupação com velocidade. A princípio, sonoridade, afinação e conforto ao tocar são virtudes que devem sempre estar presentes nesse trabalho. Então é isso, pessoal. Obrigado pela atenção e visualizem os demais vídeos da série Projeto Espiral Sinus. Eles são muito úteis para o desenvolvimento musical de vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo.